found a love for me. Darling, just dive right in and follow my lead. Well, I found a girl. I found a woman stronger than anyone I know. She shares my dreams. I hope that someday I'll share her home. I found a lover to carry more than just my secret, to carry love, to carry children of our own. We are still kids, but we're so in love, fighting against all odds. I know we'll be alright this time. Darling, just hold my hand, be my girl, I'll be your man. I see my future in your eyes. Baby, I'm dancing in the dark with you between my arms, barefoot on the grass, listening to our favorite song. When I saw you in that dress, looking so beautiful, I don't deserve this. Darling, you look perfect tonight. Seja muito bem-vindo, seja muito bem-vinda a mais um vídeo do nosso curso básico de inglês. Eu sou Daniel e eu estou aqui para turbinar de vez a tua pronúncia. Você vai sair desse vídeo com a pronúncia muito melhor do que quando você entrou, tá? Então, já deixa o teu like aqui embaixo, já curte, comenta, manda pros teus amigos aí o canal, beleza? Ajuda aí que faz muito bem a gente aqui no nosso canal, beleza? Então, hoje eu trago 7 passos para turbinar a tua pronúncia. A gente já falou sobre pronúncia aqui, né? Você que me acompanha algumas aulas aí, eu falei de forma mais teórica, mas hoje
eu trago passos práticos de fato, tá? E eu vou te mostrar aqui o que é que você vai aprender agora, tá? O primeiro passo, já direto ao ponto aí, vamos lá, é o som do TH. Como é que eu falo, Daniel? O som do TH é tão difícil, eu não sei falar isso, toda vez eu me enrolo. Então, primeira coisa, o TH não tem som de T. Então, se eu digo obrigado, obrigado por assistir aqui meu vídeo, thank you for watching my video, tá? Thank you. O TH, ele tem esse som mesmo, da língua soprada entre os dentes. Faz aí, é bem simples, faz comigo. Thank you. Think about it, né? Pense sobre isso. Think about it. Então, think. Você tá vendo a minha língua? Faz igual. Talvez você tenha um pouco de vergonha, pá. Olha, eu também tinha, tá? Lá no começo eu tinha essa vergonha, eu achava um pouco feio, mas já acaba com esse preconceito agora, porque é normal na língua deles. Então, se a gente tá querendo falar a língua inglesa, a gente tem que falar isso também, se acostuma e daqui a um tempo tá tudo beleza, tá? Vamos falar aí corretamente? Thank you, tá? Eu não sei se você percebeu aí na música, tem muito TH nessa música. Vamos cantar um trecho aqui comigo? Vamos ver aqui. Na música aqui de cara, eu já tô vendo que tem um then. Olha isso. Well, I found a woman. Ó. Stronger than anyone I know. Then. Você percebeu? Vamos lá. Well, I found a woman stronger than anyone I know. She shares my dreams. I hope that someday I'll share her home. Então você viu that, o TH também aí? Então, muito bom. Esse é o TH. Ele não tem som de F, não tem som de V, não tem som de T. É língua soprada entre os dentes. Só isso. Fechou? Então, todas as vezes que você encontrar um TH aí, em qualquer lugar, qualquer texto, qualquer música, não hesite. Coloque a língua entre os dentes e manda bala. Fechou? O segundo passo é o som do I. O som do I tem dois tipos do inglês. Que é que ele vai, como é que a gente vai se deparar com eles? A gente vai ter o I curto e vai ter o som do I mais longo. Vamos lá. Se eu falo live, viver, live. I live in Brazil. Então, eu moro no Brasil. I live in Brazil, tá? Percebe que é um som mais curto. Não é live. É live. Ele é curto, live. Você entende isso? Então, essa diferença é muito, muito perceptível quando a gente fala. Mas, Daniel, como é o som maior? Como é o som prolongado do I? É no verbo live. Mas você não falou que live é morar? Não, pera aí. Live é morar. E leave é partir, sair de um lugar. Então, ó, veja bem. Live, que é morar, vai ter o som aqui, ó, de um I curto. Live. E ele é um pouquinho mais cheio, você percebe? Live. Não é leave. Porque se a gente fala leave, pessoal, vai ser isso aqui, ó. Esse EA, por exemplo, aqui, tem som desse I prolongado, esse I maior. Então, esse leave vai ser o quê? Partir, ir embora. Leave. Tá? Então, leave. Esse aqui tem um som curto. Esse aqui tem um som prolongado. Fechou?
Então, esse é o segundo passo prático para você corrigir aí a partir de hoje, quando você for falar inglês, quando você for cantar inglês. Beleza? O terceiro ponto é o R. Todas as vezes que você encontrar o R aí, em alguma música, quando você for falar o R, olha bem, ele é R, R, ele é dobrado, tá? Por exemplo, olha aí aqui na tela, tem darling. Essa palavra, darling, significa querida, né? Darling. A gente não vai falar darling. Não tem esse som de ah. É dar, darling, darling. Tá? Esse nome próprio aí, a gente não vai falar Robert. A gente vai falar Robert. Raw, raw. Eu vou dobrar o raw e vou dobrar o burr. Então, Robert. Beleza? Então, esse é o nosso terceiro passo aí prático para melhorar a pronúncia. Outra coisa, aproveitando aqui o Robert, a gente vai para o nosso quarto ponto, que é o som do ER. Veja, o ER, pessoal, ele tem esse som mais fechado. Robert, Robert. Não é Robert, não é E, não é aberto, é fechado, tá? Então, burr. Por exemplo, driver, driver. O R do final é er, e não air, tá? Então, driver. Fala comigo, driver. Cantor, cantor é singer. Singer, fala comigo, girl. Esse R aí, ó, er. Fechou? Então encontrou um ER, já fala fechado. Não fala air, fala er, tá? Se você abre, se você fala air, eu vou imaginar que você está falando assim, ó. Com AIR, como se você estivesse falando Sanger, tá? Eu acho que nem existe a palavra. Beleza? O próximo passo, né? O quinto vai ser som dos consoantes, das consoantes no final das palavras. Mas como assim, Daniel? Digo agora, vamos tirar dessa música aqui, ó. Just kiss me slow. Né? Peguei uma frase aqui. Então, você não vai falar justy. Você vai falar just. Just. Fala comigo. Just. Depois do T, você percebe que não tem nada? Não tem o I. Não é justy. É just. Just kiss me slow. Fala comigo a frase inteira. Just kiss me slow. Just kiss me slow. Você não fala kiss. Não tem I depois desse S aqui. Você tá entendendo? Então você corta o som. Você fala diretamente até onde está a vogal. É no T? É t, t, just. E é isso. E é isso. Vamos lá. Tonight. A gente não vai falar tonight. Não tem um I depois desse T. Então, acabou nessa consoante aí no T, já mata. Tonight. Tonight. Entendeu? Então, não fala tonight. Não fala tonight. Combinado? Então, tonight. Tonight. Outra palavra que tá na música. Sweet. Sweet. A gente não vai falar sweetie, é sweet, sweet. Então começa a se atentar nisso tudo quando você estiver escutando uma música. Beleza? Quando você estiver falando com alguém, quando você estiver falando com um nativo, assistindo o teu filme, assistindo tua série.
Começa a perceber os detalhes, se enche desses detalhes. Beleza? Próximo passo é o quinto. Desculpa, é o sexto, que é o som do CH. No inglês, a gente tem dois sons para o CH. Tá? Na música aqui, a gente tem a palavra children. Quer ver? To carry children of our own. Ele fala aqui. Então, children, esse CH tem som de ch, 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 que é o que a gente vê aí na música, tá? Então, ch, children, children. Repete comigo. Children. Beleza? Muito bom. E o outro, o último passo, né? Vai ser junte as palavras. Você percebe que o inglês, ele não tem uma separação das palavras quando a gente fala. I speak English. Eu falo inglês. Eu não falo I, pausa, speak, pausa. Não, é tudo junto. I speak English. Do you like soccer? I have an orange. Eu tenho uma laranja. I have an orange. Tá? I have an orange. And o N junta no O. Pá! I have an orange. O inglês, ele junta uma palavra na outra e dá aquele desespero na gente, né? Meu Deus do céu, eu estudo uma coisa, mas eu escuto outra. O cara lá da série junta tudo, do filme junta tudo, na música junta tudo, eu não entendo nada. Então parece que o que eu estou estudando não é inglês da vida real. Pois bem, a partir de agora você já sabe o que eles fazem. Você vai começar a se atentar a isso. Que vai ser o quê? Juntar as palavras, e essa junção das palavras, ela vem desde sempre, tá? Isso é dos primórdios da língua. Então, veja, por que no português a gente fala assim? Beleza, a gente fala rápido, como nativo, beleza, tranquilo, normal. Mas você percebe que a gente se pega nas sílabas. Ainda que eu falei muito rápido com você, você vai perceber as sílabas. Você entende? Eu estou batendo em cima das sílabas. No inglês é diferente. O inglês ele se preocupa mais com o ritmo. Então ele junta uma palavra na outra e dentro de uma frase uma palavra tem mais importância que a outra, então ela se sobressai. Dentro de uma palavra tem uma sílaba que é mais forte que a outra. Então ele vai criando aquela musicalidade que parece um pouco difícil no começo, mas não é não. Tranquilo, você vai entendendo o que a gente está fazendo aqui, você vai entendendo a pronúncia, você vai conseguindo pegar e as coisas vão se fechando e vão, entende? A coisa vai clareando e você vai entendendo tudo e você vai ficar muito feliz porque você finalmente entende e você pronuncia bem. Você está entendendo? É isso aí, sem desespero, tá tranquilo, tá beleza. A gente está começando aqui, é um curso básico, mas você vai chegar lá. Já estou adiantando o teu futuro aí e estou te mostrando, né? Que a língua portuguesa, por ser latina, né? Quais são as línguas derivadas do latim? Então a gente tem italiano, romeno, francês, espanhol e português. Essas línguas, elas são silábicas, elas estão sempre caindo em cima das sílabas, né? E o inglês não vem dessa raiz latina. O inglês é anglo-saxônico, tá? Então ali é diferente, eles estão mais ligados nesse ritmo mesmo, né? Nessa é outra musicalidade, é outra forma que a sentença, que a estrutura soa pra gente. Fechou? Conseguiu entender? Então calma, o que você está estudando é o inglês real, sim. Agora você já sabe que eles juntam as palavras. Então, você percebe aí quando eu estou cantando, eu falo I found a lover. Você vê na, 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 na. Você vê na musicalidade da coisa que as palavras vão se juntando. Vamos cantar de verdade aqui, né? Vamos trazer aqui um pouquinho. Vamos lá. I found a lover. I found the lover. Você tá vendo a conexão, essa junção? I found the lover. Olha o R, or.
lover, to carry more than just my secrets, to carry love, to carry children of our own, of our own. Você viu? Of our, eu juntei o F no O, né? Que tem som de A, of our own. Você pegou? Então essa junção está sempre presente. A partir de hoje você vai começar a percebê-las. Você vai começar a se dar conta que ela existe. Você vai começar a incorporar isso no seu inglês. Então, vamos relembrar aqui os nossos 7 passos. O primeiro é saber como falar o TH. Depois, os sons do I. Depois, terceiro, o som do R. Quarto, o som do ER. Fechado. 5. Tomar cuidado com as consoantes, né? Que acabam as palavras, você tem que colocar um i que não existe. O 6 é o som do CH, tch, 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 como na música aí, child. E, por último, você vai juntar as palavras. Conecta as palavras. Fechou? Tudo tranquilo? Espero que esteja tudo bem. Tem alguma dúvida? Quer falar alguma coisa? Coloca aqui nos comentários que eu te ajudo. Fechou? Então, vamos agora para o nosso handout de hoje. Handout 9, tá vendo aí? Então, o que é que a gente vai falar hoje? Hoje tá um pouquinho diferente. No começo, geralmente a gente tem uma música. Hoje eu tenho perguntas. Então, eu vou fazer essas perguntas para você, tá? Então, vamos começar aqui. What's your favorite book? What's your favorite book? Então, answer the questions. Responda as perguntas. What's your favorite book? Então, você pode responder isso dizendo: My favorite book is The Lord of the Rings. My favorite book is The Lord of the Rings. Agora, what's your favorite type of music? O que é que isso quer dizer? Type of music, né? Qual o seu tipo de música, estilo de música favorito? Então, você pode dizer, my favorite type of music is country. Oops. Country, tá? E what's your favorite movie? Para acabar aí as perguntas. What's your favorite movie? Me diga, responda em inglês aí de casa. What's your favorite movie? Então, my favorite movie is The Godfather. O Poderoso Chefão, né? Se você não assistiu, dever de casa aí, meu Deus, você assiste os três, porque o negócio é bom, na verdade. Então, my favorite movie is The Godfather, tá? Então, o que é que a gente vai aprender na aula de hoje? Justamente esses possessivos aí, ó. Tá vendo my? Tá vendo na pergunta your? Você tá vendo isso? Então, esses são os pronomes possessivos que a gente usa, né? Então, como é que eles funcionam no inglês? My. Deixa eu apagar aqui. Fica mais fácil a gente ver. Então, my vai ser o quê? Meu. Your vai ser o quê? Seu. E como é que eu digo dele? É his, dele. Mas como eu digo dela? Her. Olha o R aí, ó. Você vai falar hair? Hair não, hair é cabelo. Você vai falar o quê? Her. Porque agora você já sabe que o ER tem esse som aí fechado. Her. Her. Beleza? Então, her é o quê? Dela.
E como é que eu digo nosso? Nosso é our. Ah, mas é só nosso? Não pode ser nossa, não? Pode sim. Nosso, nossa. Tudo aí, tá? Nossos, nossas. Tudo our. Agora, um detalhe aqui. Eu não sei se você ouviu quando eu cantei, mas eu não cantei our. Bem pausadinho assim, tá? A gente tem uma outra forma de dizer esse our para ser mais rápido mesmo para nossa conversa, né? Porque a gente vai falando flua mais. Então vai ser are, are. Que parece com esse are aqui, tá? Então, a pronúncia de our pode ser isso aqui, are ou our, mesmo se você quiser falar mais polidamente, mais devagar, tranquilo? Então, our, are, as duas pronúncias que a gente pode ter. Beleza? Tudo bom. Agora, my, meu, your, seu, his, dele, her, dela, our, nossa, nosso. E como é que eu digo seus? Your também. Mesma coisa. Your kids. Seus filhos. Your children. Olha o CH. Your children. Tá? Então, seus. Como é que eu digo agora deles ou delas? Veja bem. É there. Fala comigo, there. Um detalhe aqui pro there. Você não vai falar o EI com som separado. Muitas pessoas querem falar there, there. Esquece isso. Você vai falar um som só. There. Mas, Daniel, quando você fala dessa forma, parece aquele there que significa lá, ali. É o mesmo som. É a mesma coisa. Então, there, você vai saber pelo contexto, né? Claro. Se você está falando deles, delas, ou there, lá. Over there. Entendeu? Você vai pegar pelo contexto. Ou se você estiver lendo, claro, você vai saber qual é o there aí. Mas é o mesmo som. Mas, Daniel, e aquele they are que tem a contração? Adivinha? É a mesma coisa. Então, there, there e there tem o mesmo som? Sim, eles têm o mesmíssimo som. Então, there, there, there. É isso. Então, deles, delas. Fechou? São os possessivos aí. Facinho, tranquilo. Isso aqui, pessoal, você vai usar. Vamos ver agora aqui. No to. Look at the images. Então, olha aí. Tem muito livro aí, né? E eu posso dizer these. Esses. These. Are, olha o TH aí, ó. These are my books. Então, my, aqui, ó. Perceba que depois do my, a gente vai usar a coisa que é minha. My books. My car. My son. My guitar. My wallet. Tá? Então, a gente sempre vai usar esses possessivos dessa forma. Tranquilo? Esses são os adjetivos possessivos. Mais na frente você vai ver que tem dois tipos de possessivo. Ah, beleza, tranquilo. Aprenda esse primeiro. Então, these are my books. Então, sempre que colocar esses que eu listei aí para vocês ainda agora, tem que vir a coisa depois. Tem que ter a coisa depois. Meu o quê? Seu o quê? Dele o quê? Entende? Her cell phone. Celular dela. Mentira, meu. My cell phone. Entende? Então, Tom Cruise. Tom Cruise, o cara que tá em alta aí de novo, né? Com Top Gun Maverick nos cinemas. Então, he is, Tom Cruise is, his
favorite actor. Então, he is, Tom Cruise, is his favorite actor. É o ator favorito dele. Dele quem? Não tem ninguém aqui comigo, mas beleza, entendeu. His favorite actor. Fechou? Então, olha aí. No C a gente tem Richard Gere e Julia Roberts. Então, they are her, dela, her favorite actor. Fechou? E para terminar, that's my favorite album. That's my favorite album. Foo Fighters. Não sei se você lembra aí. I want you. Então, that's my favorite album. Tudo bem? Você entendeu como é que a gente usa aí os adjetivos possessivos, esses pronomes aí? Fechou? Tranquilo, né? Facinho, facinho. Então, o que é que eu quero de agora? A partir de hoje, você vai se atentar aos sons das palavras. Você vai colocar aqueles 7 passos que eu te passei ainda agora em prática. E você vai começar a usar hoje o my, o your, his, her, our, their. Beleza? Já começa a usar, já traz isso para o teu dia a dia. E muito obrigado a você que assistiu até aqui esse vídeo. Já lembrando aí, pedindo de novo, curte, compartilha, mostra para os seus amigos aqui. Beleza? E a gente se vê no próximo vídeo do nosso curso básico de inglês. See ya!